careca e barrigudo, PC Farias não era exatamente um galã. Mesmo assim, fazia sucesso com as mulheres. Na prisão, chegou a receber 200 propostas de casamento. A capacidade de sedução de PC parecia proporcional à sua fortuna. Os romances de Paulo César sempre atormentaram a vida da mulher Elma Farias. Apesar do marido infiel, ela sempre defendeu PC com muita polêmica. Os grandes do Brasil não têm interesse na vida de Paulo César. Elma morreu em 94, vítima de um infarte. Paulo César Farias nunca mais se casou, mas os romances sempre continuaram. Suzana Marcolino, com quem foi encontrado morto. Cláudia Dantas, por quem PC tinha prometido romper o relacionamento com Suzana. E a inglesinha Zara. O romance começou durante a aventura de fuga de Paulo César em 1993. Uma loura com nome de cigana, sangue de inglesa e um pedaço do coração em Maceió. O repórter César Tralli localizou Zara, o amor britânico de PC Farias. Encontrar a namorada inglesa de Paulo César Farias parecia uma missão impossível. É verdade que Zara não é um nome comum, mas Londres é uma cidade com 8 milhões de pessoas. Reconstituímos os passos de PC Farias durante a temporada em que ficou escondido da polícia brasileira aqui em Londres. Fomos às lojas que PC frequentou, restaurantes e os apartamentos onde morou entre outubro e novembro de 93. Mas os ex-contatos de PC ainda estão perplexos com a notícia da sua morte. O medo provoca silêncio. Ele é de confiança, João? Reviramos até a lista de eleitores da cidade à procura de Zara. Conseguimos levantar o sobrenome correto dela. Só que logo veio a ducha de água fria. Há mais de 50 malones na lista telefônica. Nenhum com o primeiro nome, Zara. Hello, good afternoon. I'm looking for Miss Zara Malone. Só depois de 80 telefonemas, um dia inteiro de ligações, falamos com a namorada de PC. Let's find somewhere nice to go. Zara parecia irredutível. Ela respondeu que não mostraria a cara por determinação de Luiz Romero Farias, irmão de PC. Uma prova de intimidade e fidelidade à família Farias. O primeiro encontro entre Zara e PC Farias foi neste hotel de luxo, no sofisticado bairro de Chelsea. As únicas palavras que PC arriscou em inglês naquela noite foram para o garçom: more wine, quer dizer, mais vinho. Apesar de toda a dificuldade de se expressar, PC usou uma maneira mais forte do que as palavras: o poder da sedução. Zara saiu do jantar encantada e na manhã seguinte recebeu flores de PC. Em 2 anos e meio de romance, PC nunca veio ao modesto apartamento de um quarto onde Zara mora sozinha, no centro de Londres. Ela, que já pensou em se mudar para Maceió, agora estava mais preocupada em fugir das câmeras. Depois de muita negociação, Zara concordou em aparecer. Eram 2:30 da madrugada deste sábado. Nascida em Nova York, naturalizada inglesa, filha de mãe italiana e pai sueco, Zara Malone ainda custa acreditar no assassinato do namorado brasileiro, 29 anos mais velho. A estudante de psicologia e economia tinha apenas 18 anos quando conheceu Paulo César Farias. Eles se encontraram algumas vezes em Londres, mas nem a prisão de PC conseguiu abalar o romance. Zara conta que visitou PC 2 vezes em Maceió a convite do namorado, no verão do ano passado e depois no Réveillon. E sorri quando revela um detalhe do namoro. Ele sempre recorria ao dicionário para traduzir o que não entendia ou o que ele queria me contar. A paixão. Ele era extremamente charmoso e um homem honesto. And brutally honest. A família de PC. He has the most wonderful family. É a família mais maravilhosa que eu já conheci. Me relaciono muito bem com todos os irmãos de PC. O futuro. Eu ainda precisava terminar meus estudos, diz ela. E a pergunta que provocou silêncio: você se casaria com ele? Would you marry him?
Não quero responder isso. No. I don't want to answer that question. O crime. I'm completely devastated. Estou arrasada, chocada, triste. A outra. No. Zara desmente a versão de que foi expulsa da casa de PC pela outra namorada, acusada de tê-lo matado, Susana Marculino. Só soube da existência dessa mulher na semana passada. Last week. PC com medo. Afraid only for the children. Zara revela que PC temia pela vida dos filhos e a dele. Ele tinha muito medo de ser sequestrado. Yeah. E medo de ser assassinado. No. Não, nunca disse isso para mim. Never expressed this feeling to me. PC versus Collor. Zara diz que PC se abriu com ela sobre os escândalos que envolviam o ex-presidente Fernando Collor e seu homem de confiança, ele, PC. Segredos que o Brasil desconhece. No. E que, se depender de Zara, vai continuar sem saber. Well, I would rather not speak about that. Zara faz planos de passar uma temporada em Maceió com a família de PC em outubro. Ela sabe que o preço da amizade do clã dos Farias é o silêncio. Não é só a seleção masculina de basquete que está em ação. Depois da vitória sobre o Canadá na estreia, a seleção brasileira feminina volta à quadra no torneio de Toronto e faz um jogo emocionante e animado contra a Austrália. Domingo de samba em Toronto. A torcida brasileira compareceu ao torneio de basquete feminino para ver de perto a seleção que está a caminho de Atlanta. A torcida comemorou cada cesta como se o Brasil estivesse ganhando, mas foram as australianas que ditaram o ritmo da partida. No primeiro tempo, elas chegaram a abrir 14 pontos de vantagem. Os passes de Paula e as cestas de Janete não foram suficientes para virar o placar. Janete foi a cestinha da seleção brasileira, com 27 pontos. No fim do jogo, o Brasil quase tomou a dianteira. Nos últimos 10 minutos, a seleção empatou a partida, mas não conseguiu passar na frente. E perdeu o jogo por um ponto, 84 a 83. As australianas mostraram quase todos os segredos que vão levar para Atlanta. Do uniforme ousado, a rapidez na troca de passes e arremessos precisos. Se eu tivesse mais um pouco de tranquilidade, eu acho que o resultado do jogo poderia ter sido outro. Antes do jogo começar, o técnico brasileiro Miguel Ângelo da Luz Coelho avisou que a Austrália tem uma seleção perigosíssima e, por sorte, não faz parte da chave do Brasil na Olimpíada. Mas amanhã, aqui em Toronto, as meninas vão conhecer um dos times mais competitivos da chave. As russas. Só que nem todo mundo está preocupado com elas. Já foi o tempo em que Rússia era o bicho papão pra gente, né? Eu acho que nós temos um time para brigar de igual para igual. E agora as últimas notícias do Fantástico. 1.600 eleitores participam em Curitiba da primeira eleição eletrônica simulada do país. Cada eleitor demorou em média 1 minuto e 20 segundos para votar. O voto por computador vai acontecer em todas as capitais e nas cidades com mais de 200 mil eleitores. Começa na Espanha uma festa louca e perigosa. Os touros são soltos nas ruas estreitas de Pamplona, enquanto a multidão corre na frente. Na Itália, um avião que participava de um show aéreo cai depois de se chocar com outros dois. A sorte do piloto, o show foi em Veneza e o avião caiu na água. Brincadeira de tirar o fôlego na Finlândia. Três amigos pulam de um balão, dois com paraquedas. O terceiro curte o bungee jump. Fica pendurado no ar por um fio elástico. Uma cena surpreendente no tradicional torneio de tênis de Wimbledon. Antes do início da final masculina, uma mulher cruza seminua a quadra central e deixa os dois tenistas sem ação. O holandês Richard Krajicek venceu o americano Malivai Washington e conquistou o título. A imagem a gente fica devendo. E agora, os destaques dos telejornais desta noite na Europa e nos Estados Unidos. Em clima de otimismo, começou hoje em Vancouver, no Canadá, a 11ª Conferência Internacional sobre AIDS. O otimismo vem dos novos remédios que eliminam o vírus HIV. Ainda não é a cura, mas o controle sobre a doença. Jorge Pontual, de Nova York, para o Fantástico. Recebi
reviravolta no caso da vaca louca. Agora são os ingleses que acusam a França de exportar carne contaminada. Cientistas do Ministério da Saúde britânico afirmam que 200 cabeças de gado com o mal da vaca louca foram importadas da França em 94. Oficialmente, o gado francês nunca desenvolveu a doença. A denúncia foi parar na mesa dos caciques da União Europeia. César Frale, de Londres. Plantão, Gazeta e Planeta. Para esclarecer de uma vez por todas o misterioso assassinato de PC Farias, o plantão Caceta Planeta resolveu vir a um centro espírita em Maceió e apelar para o sobrenatural. Atenção, já estamos fazendo contato com o além. Ele baixou, ele baixou. PC, o Brasil inteiro quer saber como foi que o senhor morreu. Fique tranquilo. Na verdade, eu não morri. Eu só dei uma saidinha pra ver como é que estava o saldo das minhas contas fantasma. Mas afinal de contas, o que foi que aconteceu naquela noite? Olhe, isso eu não vou dizer agora não. Só vou contar terça-feira no programa Caceta e Planeta Urgente. Alexandre Gracinha para o plantão Caceta e Planeta. Tranquilo, tranquilo. O Fantástico fica por aqui com uma frase oportuna neste momento em que o Brasil acompanha tantos pontos de interrogação no mistério da morte de PC. Não existem perguntas indiscretas, apenas respostas indiscretas. Agora é hora de Sai de Baixo. A gente se vê no domingo que vem. Uma boa noite. Tchau. Fantástico. Oferecimento sem Toshiba. Leve logo o melhor. Leve Toshiba.